Que eu tive participar de corridas, eu achei assim maravilhoso, o cenário fantástico, enfim, foi uma experiência única. Com a PAI a vida fica mais saudável e feliz. Exercitar ao longo de toda a vida, porque isso faz bem pro espírito, né? Faz com que a gente se esqueça dos problemas. É um momento só nosso, né? É um momento pra gente curtir, pra gente estar junto com os amigos. É super importante isso. Olha, foi um dos melhores percursos que eu já percorri. Adorei e vou ser fã aqui desse percurso. Com a PAI a vida fica mais feliz e caminha melhor. A PAI une e diverte. Fora os eventos que ela proporciona pra gente, a diversão que eu venho quase todo final de semana, que é um evento dela, eu venho aqui pra me divertir bastante. Incentiva as pessoas a participarem, a correr, a fazer uma atividade física. Pra gente é muito gratificante, né? Estar aqui, uma oportunidade de estar com o esporte, com o lazer, uma atividade cultural, um direito à cidade, né? Ele é professor de educação física, eu sou assistente social, e aí integrar o nosso filho a esse movimento é muito importante. O sucesso ele não acontece por acaso, acho que o sucesso ele acontece com o trabalho. E hoje tivemos mais um grande resultado aqui, no feminino com a Gisele Barros, no masculino com o primeiro com o Cosme, o quarto com o Flávio e o quinto com o Bruninho. Então acho que quando você trabalha o resultado sai. A adesão é cada vez maior, o professor demonstra, como sempre, um grau de consciência muito grande, preocupado com a saúde, fazendo, ensinando isso para as outras pessoas, mostrando que é saúde em primeiro lugar, você não tem como fazer nada na vida se você não tiver saúde. Então o professor está dando uma demonstração muito grande de que é isso mesmo, é isso que a sociedade deve procurar, fazer, de saúde, desenvolver, a corrida, a atividade ao ar livre, é tudo de bom.